Boa noite a todos e todas que nos acompanham. Eu sou Ellen Coutinho, diretora da Fundação Perseu Abramo e do Centro de Memória Sérgio Buarque de Holanda. Esse é o Observatório da Corona Crise, nosso programa do Observatório da Crise do Coronavírus, iniciativa da Fundação Perseu Abramo para monitorar a crise sanitária e econômica gerada pela pandemia e promover esforços no sentido de atenuá-la e superá-la. Nós estamos aqui ao vivo todas as quartas e sextas-feiras, no horário das 21 horas. O nosso programa tem duração de 1 hora e ele é retransmitido pelos portais parceiros da revista Fórum, do DCM, do Brasil 247, e das redes sociais da nossa presidenta Dilma Rousseff e do nosso companheiro Fernando Haddad. Bem-vindos, obrigada por nos acompanhar, bem-vindos e bem-vindas. O tema do nosso diálogo de hoje é por que o preço da comida sobe e o auxílio de R$ 600 cai. Nós estamos aqui hoje com Ceres Hadji, membro da direção nacional do MST, bem-vinda, Ceres, e com Gerson Gomes, que é economista, foi diretor do Centro de Tecnologia, do Centro de Gestão do Ministério da Ciência e Tecnologia, atuou por muitos anos aí nas organizações das Nações Unidas para Alimentação e Agricultura e também na CEPAL. Vamos começar o nosso diálogo com a nossa companheira Ceres, nessa linha, né? Por que que o preço da comida sobe e o auxílio emergencial de R$ 600 cai? Boa noite, Ellen. Boa noite, Gerson. Boa noite a todos e todas que nos assistem. É um prazer a gente poder estar aqui hoje nesse debate com vocês. Agradeço em nome do MST o convite. E realmente essa é uma grande questão, entre outras tantas que estão colocadas para nós, enquanto classe trabalhadora hoje, dá conta de interpretar o momento que a gente está vivendo, para inclusive poder atuar sobre ele, ou tentar pelo menos organizar saídas para essa tão grave crise pela qual a gente vem passando. Infelizmente, não é somente uma crise conjuntural, a gente está vivendo um momento muito grave, aprofundado e aprofundando uma crise estrutural do modo de produção capitalista, que aí traz suas consequências do ponto de vista econômico, do ponto de vista social, civilizatório, cultural, do ponto de vista também sanitário, ambiental. A gente está vivendo crises profundas nesse sentido, crise alimentar e agora, mais recentemente, essa crise sanitária, que é a pandemia. Para agravar na nossa conjuntura, na nossa realidade brasileira, aprofundando esse projeto do capital muito figurado, né, na figura desse governo federal que a gente tem hoje, a gente está também agora enfrentando essa que é uma crise inflacionária. Então, essa crise dos alimentos, do preço dos alimentos pela qual a gente vem passando, ela diz respeito a uma crise inflacionária. A gente vai tentar nesse momento aqui, tentar discutir um pouco sobre essas questões e os porquês dessa crise. O IBGE, segundo, né, os últimos dados do IBGE, ele aponta aí que a gente sofreu nos últimos meses, nos últimos dias aí, uma inflação no preço de três dos principais produtos nossos da cesta básica, né, que estão na mesa, ou estavam, pelo menos até alguns anos atrás, na mesa de todos os brasileiros e brasileiras, que é o feijão, o leite e o arroz. Em média, aí, o feijão tem subido 40% nos últimos dias. O preço do leite e do arroz subiu 20%. Isso considerando uma média, né? Não considerando a interiorização desses produtos, todo o processo de atravessamento, de chegada, de fato, até o consumidor final. Então, numa média, essa alteração de preços ela pode ter sido ainda muito maior. Numa média geral, somente se a gente considerar o preço da cesta básica nas capitais, um acréscimo, incremento de 15% do preço da cesta básica nas capitais do Brasil. Então, a variação também para o interior ela pode ter tido uma tendência ainda maior. Isso é bastante grave, considerando que a gente vem vivendo numa economia, de maneira geral, sem inflação, e, portanto, o poder aquisitivo das pessoas está cada vez menor, né? E nesse momento de crise econômica, essa capacidade de compra dos brasileiros e brasileiras, ela tende a se colocar como menor. E aí a gente se coloca para perguntar, né, o que acontece com isso? Se a gente for olhar tanto o feijão quanto o arroz, são produtos que já foram colhidos, as safras deles já foram colhidas no primeiro semestre. Então, eles já não estão mais de posse dos agricultores, de modo que não são os agricultores que estão ditando o preço desses alimentos.
E o que a gente vem sofrendo, na verdade, é uma especulação sobre o preço desses alimentos. Por quê? Há um monopólio no controle dos estoques e dos comércios especialmente. Se a gente pegar, por exemplo, o caso do arroz, 85% da produção de arroz hoje no Brasil é controlada por apenas 10 empresas. Então, essas 10 grandes cerealistas, empresas que controlam o mercado do arroz, elas são quem ditam preço, né? E o caso do leite é um exemplo parecido. São 4 ou 5 empresas, grandes empresas do setor do leite, que controlam aí o mercado e que determinam o preço. Então, nesse sentido, o que vem havendo é uma especulação por parte dessas empresas para ditar preços aí, para aproveitar esse momento que é de crise econômica dos brasileiros, porém, com a pouca entrada de recursos que ainda a maioria da classe trabalhadora tem tido, como dedica, como parte dessa entrada de recursos, a compra de comida. O que essas empresas têm feito é especular sobre os preços dos alimentos para poder agregar ainda mais lucro a essas negociações. Outras causas que a gente poderia tratar como motivos dessa variação e dessa crise inflacionária que a gente está vivendo é o aspecto que é central também de respeito à nossa questão agrária, historicamente não resolvida no Brasil, que é o fato de que boa parte das áreas cultivadas no Brasil se dedicam à produção de commodities, isso é soja, milho, algodão, a cana-de-açúcar, enfim, as commodities que são produção vem aumentando cada vez mais em detrimento da diminuição das áreas de plantio de alimentos. Isso diz respeito também, infelizmente, à realidade que há leite no Brasil. Então, é o dinheiro também. E a gente sabe maior de que a gente tem áreas destinadas à produção de alimentos no nosso país, o que em alguma medida também afeta o preço aí, a nossa capacidade de formação de preço dos alimentos no nosso país. Um outro aspecto é o próprio desmonte que a gente vê passando do golpe contra a Dilma Rousseff, mas que vem sendo aprofundado nos governos que a sucederam. Então, o desmonte tanto das políticas públicas que ajudavam estimular a criação de espaços importantes do Estado brasileiro, como é, por exemplo, a Conab, a Companhia Nacional de Abastecimento, que está cada vez mais sem orçamento de produtos e de alimentos e, por consequência, sem capacidade de influenciar na formação de preços e de influenciar nesse jogo que hoje é ficado aí a cara. Que controlam essas cadeias produtivas. Então, a Conab, estando sem um poder de regulação, ela não consegue atuar da maneira como deveria aí, na regulação. A gente tem vivido também um abandono quase que completo de políticas públicas fundamentais para a produção de alimentos e para a regulação de preços no nosso país, que era o Programa de Aquisição de Alimentos, o PAA, que induzia a produção de alimentos saudáveis, massificando a produção de alimentos saudáveis nas áreas especialmente junto dos pequenos agricultores, e também um desmonte do PNAE, que é uma política pública também fundamental, que ainda que com a pandemia não estejam havendo aulas, mas as crianças estão em casa, elas precisam se alimentar, então é importante que ainda durante a pandemia a gente pudesse manter, em alguma medida, essa política pública tão fundamental para o estímulo à produção de alimentos aí também para a nossa segurança alimentar. Um outro aspecto, esse engessamento e essa indiferença do governo federal em relação à habilidade de saída dessa crise e de construir outras alternativas, recentemente foi apresentado junto dos movimentos populares e de parlamentares da oposição um projeto de lei, o projeto de lei 735, que foi aprovado na Câmara e no Senado, mas foi vetado pelo Bolsonaro, que previa o auxílio emergencial para quase 1 milhão de agricultores que seriam beneficiados auxílio emergencial de R$3.000, que diretamente seria revertido, obviamente, em mais produção de alimentos que poderiam estar abastecendo o nosso mercado local e ajudando, em alguma medida, a gente a controlar essa crise. E um quarto aspecto, também como saídas de possibilidades que a gente teria para enfrentar esse momento, em alguma medida, estimular a produção de alimentos e segurar essa crise inflacionária pela qual a gente está passando hoje,
diz respeito à proposta que nós, movimentos do campo, especialmente o MST, temos construído em torno da proposta do plano emergencial da reforma agrária, que é a gente apontar como na reforma agrária a gente pode construir alternativas para produzir mais alimentos, para massificar a produção de alimentos saudáveis, para gerar mais rendas, mais empregos e para a gente poder criar condições mais dignas de vida para as pessoas no campo e na cidade. Então, com a proposta do nosso plano emergencial de reforma agrária lançado em junho, a gente está entre os pilares que constituem nesse plano, está um pilar que é central, que é o inicial, que é o pilar terra e trabalho. E nele, o que a gente propõe é que, como uma forma de saída da crise, o governo federal... a parte da ação de terras, promover processos de reforma agrária, especialmente próximo dos centros urbanos, e aí, a partir disso, gerar renda, trabalho e permitir que mais pessoas possam produzir alimentos saudáveis e ter acesso aí a uma alimentação de qualidade. Infelizmente, nenhuma tá hoje, e o que a gente está acreditando é essa questão dessa situação, dessa crise alimentar, estender por mais algum tempo no nosso país. Muito obrigada, companheira Séries. Excelente suas observações. Fazem a gente refletir temas necessários aí. Bem-vinda a nossa ex-ministra Tereza Campelo, ex-ministra do Desenvolvimento Social e Combate à Fome nos governos do PT. É um prazer tê-la aqui conosco. Que bom que a gente pode compartilhar esse momento. Vamos escutar agora o nosso companheiro Gerson Gomes, economista, e em seguida a gente passa para a senhora. Tá bom? Bom. Boa noite, Tereza, que você ainda não tinha te dado um saludo. Eu, por deformação profissional, eu gosto de números. Então, eu fiquei pesquisando alguns números e, a partir deles, cheguei também a algumas conclusões que vão na linha do que colocava a Séries. Eu queria complementar, então, um pouco o que ela disse com algumas reflexões adicionais. Primeira coisa que eu queria dizer é que o aumento de preços ele tem pouco que ver, ou se tem que ver, tem pontual ou marginalmente, com o auxílio emergencial. Não foi o auxílio emergencial que provocou o aumento de preços. Primeiro, porque os preços já vinham aumentando desde antes. Se a gente pegar a série anterior, final de 2019, por exemplo, você pegar o caso do arroz, que é o vilão do momento, não? O arroz já vinha crescendo desde dezembro, os preços, por uma série de razões, não é? Porque tinha havido uma produção menor em 2019, tinha uma previsão de quebra de parte da safra do Rio Grande do Sul, tinha um aumento das exportações amparadas na desvalorização do câmbio, não é? Havia uma série de fatores que estavam influenciando isso, inclusive os preços internacionais também, né? Devido a problemas na Tailândia, no Vietnã, e na indisponibilidade dos estoques americanos, a recuperação de estoques por parte da China, você tinha uma demanda externa mais ou menos aquecida. Então, esses preços já vinham caminhando. Eles aceleraram um pouco a partir de maio, né? Mas eles já vinham com uma carga de arrasto que vinha desde antes. Por exemplo, os preços ao produtor do arroz, do arroz irrigado, saca de 50 quilos, etc., ele aumentou 57% de janeiro a agosto. Em agosto influenciou muito esse crescimento, porque em agosto o aumento foi 17,3%, possivelmente influenciado por alguma variação mais abrupta nas condições internacionais, porque não há nenhum fator interno que explicasse
que em agosto os preços deveriam ter, aumentassem 17%. Né? Até porque o auxílio emergencial já tinha começado em maio, quer dizer, começou em abril, fins de abril, em realidade, né? Princípios de maio. Então, ele já tinha dado o efeito que tinha que dar. Né? Então, evidentemente, isso não significa que você não teve nenhum impacto na demanda por parte do derivado do auxílio emergencial. A gente sabe que uma proporção grande da renda das famílias com menores recursos econômicos mais destinada à compra de alimentos. Isso foi o que aconteceu com o auxílio emergencial. A Datafolha fez uma pesquisa e chegou à conclusão que 53% do auxílio tinha sido canalizado à compra de alimentos. E para os segmentos mais pobres, essa porcentagem chegava a 61%. Então, obviamente, houve um impacto na demanda, mas esse impacto não é suficiente para explicar a variação de preço. Inclusive porque, e aí eu retomo um pouco algo que a Série já disse, na medida que os preços foram aumentando, a capacidade de compra dos beneficiários do auxílio emergencial foi caindo. Então, você tem uma espécie de mecanismo autoesterilizador, né, no sentido que você aumenta os preços e o auxílio permanece constante, ele vai valendo cada vez menos. Eu fiz só para ilustrar, né? Fiz umas continhas com o preço com as cotações do arroz, sempre arroz irrigado, saca de 50 quilos. Né? Então, eu fiz, eu tomei os aumentos desses preços e deflacionei os R$600. Eles, em abril, valiam R$600, caíram para 574 em março, vieram caindo, e em setembro já estavam em 415. Quer dizer, o poder real efetivo de compra dos beneficiários do auxílio emergencial tinha caído quase um terço nesse período, né? Pelo aumento de preços. Então, esse é um movimento que tende a esterilizar o impacto do auxílio emergencial na demanda. Então, o que eu queria avançar com isso é que o impacto inflacionário desse aumento, ele é pouco significativo. Não é? Por quê? Porque, embora você tenha uma forte destinação da renda adicional à compra de alimentos, os mecanismos de captação dos aumentos de preço não refletem essa importância. Eu dizia anteriormente que, por exemplo, 61% das famílias mais pobres gastaram 60%. As famílias mais pobres gastaram 61% do auxílio na aquisição de alimentos. Se você pegar o peso dos alimentos no IPCA, é 20%. Se você pegar no INSS, que é para quem ganha de 1 a 5 salários mínimos, poderia ser mais representativo, continua ruim, é 22,28%. Então, você não tem o comportamento dos índices não reflete o que acontece na realidade. Né? Ele prejudica os que têm ingressos mais baixos e que sofrem mais violentamente o impacto do aumento de preços. Eu tinha visto um número também que me parece interessante, que no acumulado do ano, o IPCA, por exemplo, aumentou 2,44%. Os alimentos em domicílio aumentaram 14%. Então, isso dá uma ideia do descolamento que existe entre a evolução dos preços dos alimentos em domicílio com o do índice geral, que é usado para corrigir, inclusive, os salários. Quando você corrige o salário mínimo pelos 2,44 do que aparece no índice geral, não é? Você está deixando de reajustar uma parte importante, que é os 14% de aumento efetivo dos alimentos. E é por isso que a inflação é diferenciada por faixa de renda, que eu acho que é um tema que a Tereza vai tocar em algum momento. Por exemplo, no acumulado do ano, a inflação para os níveis de renda mais alto foi de 0,07%. A inflação dos de renda mais baixa foi 1,53%, né, de janeiro a agosto.
Então, todo esse mecanismo mostra que o sistema funciona de uma maneira que penaliza a população de menores ingressos e beneficia os setores que têm acesso a maiores rendas. Evidentemente, esse aumento de demanda ele só poderia ter um impacto desequilibrador, ele só tem um impacto desequilibrador porque você não tem estoques reguladores públicos capazes de atuar como compensatórios. Mas não é que falte estoques, não, o estoque tem demais. A Conab estima que o estoque nas mãos de produtores capitalizados em agosto de 2020 era de 4.236.000 toneladas. Isso significa mais ou menos 4,6 meses de abastecimento. Nós temos um consumo médio de 900.000 toneladas. Então, com 4.200.000, você atenderia quase 5, né? 4,6 meses. O que tem uma margem tranquila de manobra para você manter os preços equilibrados e fazer as importações necessárias para cobrir eventuais desequilíbrios. Mas nada disso aconteceu, né? Nada disso aconteceu. Também na indústria você tem 200.000 toneladas de estoque, né? E tudo isso entraria em linha com o equilíbrio da lei da oferta e da procura tão mencionado recentemente pelo presidente. Agora, o que acontece na realidade? Acontecem várias coisas. Eu queria chamar a atenção só para duas. Uma, que as exportações brasileiras elas aumentaram 40% no primeiro semestre, as exportações brasileiras de arroz. Por quê? O que acontece? O produtor, principalmente o grande produtor, frente a uma subida dos preços internos e frente a um setor externo com a demanda relativamente aquecida e um dólar desvalorizado, ele não vai vender no mercado interno, ele vai estocar ou exportar, que é exatamente o que eles fizeram. Eles estocaram e aumentaram as exportações. A Conab tem 22 mil toneladas de estoque regulador de arroz. Não dá para um dia. Nós consumimos 30 mil toneladas por dia. Então, não dá nem para um dia. É uma brincadeira. É uma brincadeira. Então, eu queria avançar agora também nas coisas que a série já tocou, que uma é, que eu acho que é fundamental, é estrutural, é a falta de uma política de segurança alimentar. Aliás, o país não tem política nenhuma que atenda aos pobres ou aos trabalhadores em geral, mas, enfim, segurança alimentar também não tem. Nem pelo lado da oferta, né? Para garantir um fluxo de abastecimento a preços razoáveis, né, de acordo às necessidades da população, nem pelo lado da demanda. Ou seja, porque segurança alimentar não é só ter oferta, você tem que ter dinheiro para comprar o alimento. Né? Por isso que teve um impacto o auxílio emergencial, porque ele criou um oásis no meio desse deserto, né, que era a renda dos setores menos favorecidos da sociedade. Então, você aí tem uma série de aspectos, a série já mencionou alguns, eu queria ressaltar um deles, é que a queda da área dedicada ao arroz, ela na última década caiu 20%, e nos últimos 20 anos caiu 40%. Houve, segundo alguns estudos que eu consultei, isso foi acompanhado por um processo de substituição de arroz de sequeiro por arroz irrigado, com a maior produtividade, impediu que a queda na produção fosse acentuada. Então, essa falta dessa política ela tem um impacto fantástico, porque nós somos um país em que as pessoas têm fome, você tem fenômenos de fome, de miséria, pessoas que não comem e pessoas que comem mal. Né? Por exemplo, na POF, nessa pesquisa de orçamento familiar que acabou de sair, ela se refere a 2017 e 2018, não ao atual. Mas não há nenhuma razão que nos leve a pensar que podia ter melhorado de lá para cá. Pelo contrário, os indicadores são todos de piora, né? Porque aumentou o desemprego, aumentou a informalidade, aumentou o desalento, aumentou o número de pessoas precarizadas, né? Os salários caíram,
o salário mínimo não teve aumento real, etc. Então, não há nenhuma razão para pensar que esses dados 17, 18 não se reproduzem até com maior intensidade em 2019. O que, que dizia lá? 85 milhões de brasileiros tiveram algum problema de segurança, de insegurança alimentar nesse biênio, sendo que 10,3 milhões tiveram insegurança grave. Segurança grave é fome, né? Uma maneira eufemística de chamar a fome. A situação piorou muito, né? A situação vem piorando desde o golpe de 16, essa situação vem piorando. Por exemplo, em 2004, 65% dos domicílios tinham segurança alimentar. Em 2009, subiu para 69,8%. Em 2013, para 77,4%. E em 2017, 2018, caiu para 63,3%, ou seja, abaixo de 2004. Então, você tem um problema concreto. Você tem um problema concreto de ausência de uma política que garanta uma coisa fundamental, que é a segurança alimentar da população. Segunda coisa que eu queria também fazer algumas considerações é o problema da falta do desmonte dos mecanismos públicos, dos instrumentos públicos de regulação, que está ligado à ideologia dominante de que o mercado é, por excelência, o elemento orientador da alocação de recursos e da regulação do desenvolvimento da economia. Coisa que não funciona, nem os discípulos do Friedman, nem a turma de Chicago já acredita muito nisso, né, de que o mercado é autorregulável. Né? Basta ver o que alguns dos nossos anteriores defensores dessas ideias, hoje andam pregando até o combate à desigualdade. Então, é uma coisa superada, uma coisa atrasada, mas nós estamos sempre atrasados. Então, não é de estranhar que isso aconteça. E por que o presidente fala na lei da oferta e da procura que os desequilíbrios são produto dela, mas o mercado resolve? Claro que o mercado resolve. Você substitui as políticas públicas, né, os instrumentos de ação do Estado, por mecanismos de mercado. Os mecanismos de mercado são muito simples. Eles reequilibram a demanda impondo um racionamento pelos preços. Você não precisa fazer racionamento. Você aumenta os preços, quem não tem dinheiro não compra. Eu queria agregar ainda que o monocultivo extensivo, que só com a soja hoje já ocupa 60% da área cultivada com grãos, a falta dessas políticas, a falta de estoques reguladores, são elementos fundamentais para a gente entender a natureza estrutural dessa crise. Estoque regulador é uma coisa que qualquer país sério tem, e não é tão difícil você fazer. O problema é que ele tem implicações políticas. Por exemplo, você pode estabelecer uma banda de preços para poder dizer, bom, quando passar do preço mais alto, eu capto parte desse recurso e, quando cair abaixo de um certo nível, eu garanto um preço mínimo para os produtores, que é o que muita gente faz. Agora, isso aí requer um mecanismo de financiamento. Normalmente, qual é o mecanismo de financiamento que se usa para isso? É você ter uma espécie do que lá no passado, vocês que são jovens não se lembram, mas tinha um nome feio, chamava confisco cambial, que era você captar parte dos lucros dos exportadores de produtos agrícolas para financiar algumas políticas públicas de regulação no mercado. Coisa que você podia fazer perfeitamente no Brasil. Você teve o boom das commodities, você teve agora, outra vez, um aquecimento da demanda externa, você tem um dólar extremamente valorizado. Tudo isso produz um fluxo de recursos muito grande que é captado pelo agronegócio. E não é redistribuído para a sociedade. Então, se você tivesse uma política de estoques reguladores, ou de criação de um fundo de desenvolvimento agrário, você podia financiar com recursos dessa natureza, mas isso requer um outro tipo de equilíbrio nas forças políticas. Eu acho que, para abrir as hostilidades, eu já me estendi até demais.
Muito obrigada, Gerson. Vamos passar agora para a nossa ex-ministra Tereza Campelo para também fazer sua fala sobre esse tema, que é um tema tão importante, né? Por que o preço do alimento, dos alimentos sobem e o auxílio emergencial cai? Obrigado, Ellen. Ah, está aberto? Tá. Oh, boa noite a todos. Sexta-feira à noite, né? Super obrigado pela oportunidade. Uma alegria estar aqui com vocês, Ellen, Gerson, camarada, companheiro, Séries. Excelente a tua fala, viu, Séries? Realmente muito, muito boa e muito qualificada. Bom, do Gerson também, claro. Vantagens e desvantagens de chegar atrasada, né? Já, o pessoal já falou tudo que eu tinha que falar, então já perdi minha pauta, eu já posso falar outras coisas, né? E como é sexta-feira, também vou atender, o Gerson já falou muito de números, vou tentar falar um pouquinho menos. Essa semana foi uma semana que convergiram alguns temas, todos eles ligados à alimentação, e todos eles, infelizmente, com péssimas notícias, né? Acho que a primeira delas é esse que vocês já trataram bastante, que é o aumento do preço do arroz. Na verdade, o preço do arroz virou um símbolo, né? Porque, na verdade, subiu o arroz, subiu o feijão, subiu o óleo, o leite. Portanto, tudo aquilo que impacta diretamente a mesa do trabalhador, né? Da população brasileira. E quando a gente diz que impacta, não só impacta do ponto de vista real, físico, porque as pessoas, é disso que elas se alimentam, né? Como e nutritivo, né? Porque nós estamos falando de alimentos que constituem a base da alimentação do ponto de vista nutricional da nossa população. Mas também impacta culturalmente, né? Nós temos um símbolo que é o arroz e feijão. E esse governo, ele é de um descompromisso, nem vou falar insensibilidade, porque o negócio é muito pior que esse, mas é de um descompromisso com o povo, que as pessoas chegam a dizer: não, por que o pessoal não come macarrão e batata? Né? Portanto, assim, um assinte ao povo brasileiro. Primeiro que um assinte, um ministro falar isso, como a ministra da Agricultura falou. Primeiro que comer arroz, comer macarrão e comer batata, não só acelera um processo de transição nutricional que é indesejável, né? Só faltava eles dizerem: ah, é melhor trocar o arroz por macarrão e batata, porque é isso que os americanos comem, né? Portanto, acelerando aí uma transição nutricional que nós estamos numa luta para evitar, né? Mas acaba prejudicando o conjunto das... Você não come macarrão com feijão. Então, a pessoa, quando come macarrão, ela acaba não comendo feijão, ela não come as outras coisas. Então, é uma desorganização geral. Quer dizer, o próprio discurso do governo é um discurso que se desfaz do que é a tradição do povo e do que é a importância do ponto de vista nutricional. Então, isso sem levar em conta aquilo que vocês já colocaram, né? Omissão do governo. Por que o preço está alto? Não é porque teve um problema de oferta e procura. Nem vou entrar nos R$600, que é ridículo. Não foi isso que aconteceu. O preço está alto porque o governo foi omisso. Porque se tem um problema de oferta e procura num item, que é um item central da mesa dos brasileiros, o que o governo tinha que fazer? Ter criado algum tipo de mecanismo. Ele não faz por quê? Por dois motivos. Um, porque ele se desfez dos mecanismos que permitiriam que ele tivesse uma atuação nesse momento, como o Gerson e a própria Séries levantaram, né? A Conab hoje deixou de ter função. Os armazéns vazios, né? Em processo de venda. E quando a gente pensa por que que o preço... Gerson, por que que o preço do arroz está alto no mercado internacional? Em grande medida porque alguns governos tomaram precauções para proteger seu povo. A gente fala, teve um problema do Vietnã. O Vietnã proibiu a exportação de arroz. Para quê? Para defender seu consumo interno. Quer dizer, alguns países tomaram medidas para proteger o mercado interno, para proteger o seu povo. E o Brasil não só não tomou medida nenhuma, como acha bom que se exporte bastante arroz e que os grandes agricultores tenham lucros acima do normal, aproveitando, né,
a taxa cambial e aproveitando o aumento da demanda no mercado internacional. Quer dizer, é um cúmulo do absurdo, do descaso, da despreocupação e do descompromisso com a população brasileira, né? Sabe a última vez que se comprou arroz no Brasil? O governo federal comprou arroz? No governo Dilma. Ou seja, né, 2015. Então, a última vez que se comprou arroz com a preocupação de se manter estoques reguladores foi em 2015. Minha filha passando aqui, não adianta passar a baixada, todo mundo te viu. Então, a última vez que se comprou arroz, governo Dilma, certo? Na Conab. Você tinha uma política, assim, de preços, isso que o Gerson falou, a gente tinha no Brasil. Né? O preço do arroz está muito baixo, a gente tinha, comprava arroz para poder garantir um preço mínimo para os produtores. Né? E, ao mesmo tempo, com isso, repunha nossos estoques. O preço começava a subir, é um produto estratégico, como é o caso do arroz, vende para tentar regular, cria mecanismos de mercado. Então, tinham várias coisas que deveriam ter sido feitas, o governo não fez. Primeiro, porque se desfez dos mecanismos que permitiriam tomar atitude. Segundo, porque ele é contra. Ele é contra que o Estado atue, ele é contra proteger o povo e ele é a favor de que os grandes continuem e se aproveitem, tirem vantagem dessa tragédia. Nós estamos vivendo uma tragédia no Brasil, uma tragédia internacional, que é exatamente a crise sanitária. Então, tem gente que está se aproveitando da crise sanitária, né, e dessa alteração de preços internacionais para ter lucro. E tem gente que está, em frente à crise sanitária, tendo perdas violentíssimas, que é o nosso povo. Né? Então, a primeira questão que aconteceu, que o grande debate nessas últimas duas semanas envolvendo alimentos foi esse. O segundo debate, na quarta-feira, veio a público um outro escândalo. Né? O Ministério da Agricultura vinha tramando internamente como desorganizar, desconstituir um outro instrumento de regulação importante que o Brasil construiu, inovador, que é o Guia Alimentar para a População Brasileira. Então, dentro do Ministério da Agricultura, estava se organizando uma frente, né, e isso está documentado, e foi isso que veio a público, e pressionando o Ministério da Saúde para alterar o Guia Alimentar da População Brasileira, que é um guia de proteção da população, da alimentação da população, orientando que as pessoas não comam ultraprocessados, orientando que as pessoas não comam esses porcaritos, orientando que as pessoas comam produtos in natura de preferência, produtos minimamente processados, garantindo com isso o quê? Que a gente possa ter uma alimentação saudável. Então, o Brasil inovou em 2014, lançando o Guia da Alimentação, o Guia Alimentar da População Brasileira, que é absolutamente, que é uma referência hoje no mundo, considerado um dos melhores guias do mundo, foi copiado por vários países, como o Canadá, muitos outros, tem mais de 400 artigos fazendo referência à orientação, né, à classificação que o guia adotou de como orientar a população, né, com relação ao que é saudável e o que não é saudável, né, e o que ela deve evitar, como identificar esses produtos. Então, toda uma orientação de como facilitar a vida da população, inclusive a de baixa renda, para que ela possa se alimentar melhor. O que, que faz o Ministério da Agricultura? Atendendo um lobby da grande indústria vinculada à produção de ultraprocessados, tenta desconstituir esse guia. Então, veio a público, se tornou um escândalo, a semana, né, de quarta para cá, em dois dias, milhares de pessoas, ativistas envolvidas com a agenda da alimentação saudável, população em geral, né, se movimentando para tentar impedir isso que vai ser uma calamidade, que a orientação do Ministério da Saúde com relação à alimentação do povo deixe de alertar a população com relação aos riscos que esses produtos trazem, que hoje estão comprovados, né? A vinculação entre alimentos ultraprocessados e problemas de saúde grave, né, está já, a literatura científica já dá conta, né, de evidências fortes sobre isso. Então,
Esse é o segundo assunto envolvendo alimentação essa semana. O terceiro assunto, vocês também falaram rapidamente, é a questão do, não, antes de falar ainda do dado do IBGE. Aí vem o governo brasileiro, e eu não sei se vocês viram o que disse um dos técnicos do Ministério da Fazenda, de que, na verdade, esse problema... Séries, esse problema, o que disse o rapaz? Esse problema do arroz é sazonal, porque como vai cair o auxílio emergencial, o povo vai parar de pressionar o preço do arroz. Então, Gerson, eu sinceramente eu não sei o que você que faz com um técnico que, na verdade, tem que estar preocupado com o interesse público, que dá uma declaração dessa, genial, dizendo que não, o problema do arroz é sazonal, e como nós cortamos o auxílio emergencial e o povo vai deixar de ter dinheiro, isso vai deixar de acontecer. Então, tem um debate que é um debate assim, a lei da oferta vai deixar de ter pressão, então o preço vai cair. Por quê? Porque o povo vai parar de comer. Quer dizer, realmente, eu acho isso de uma gravidade, né? E as pessoas falarem isso impunemente, em vez do técnico estar preocupado, não, se vai, a população vai deixar de comer, não tá, tem que estar preocupado com o preço do arroz, né? Ele também tem que estar preocupado com o preço do arroz cair, porque a população vai deixar de comer. Ele tinha que estar preocupado, então, que a população vai deixar de comer? Não, a preocupação dele é justificar que esse é um assunto sazonal, que é um assunto menor, que é um assunto pontual. Não, isso aconteceu só pontualmente. O pontualmente é isso que o Gerson disse, a inflação. Não, nem tem inflação no Brasil, Gerson. Porque, assim, quando você pega na média, não tem inflação. Por quê? É a velha história da média, né? Para quem está nos ouvindo, como é sexta-feira à noite, a gente tem que lembrar dessas piadas, né? Ou tem gente... Como que é a média, né, Gerson? A pessoa está com a cabeça no forno e o pé no congelador. Então, em média, ela está bem. Aqui é assim. Tem uns que estão com a inflação. Deflação, inclusive, deve estar tendo deflação em vários produtos da classe altíssima, né? E o arroz e o feijão, o óleo, o leite estão aumentando, sério. Então, na média, não tem inflação. Na verdade, para alguns, teve deflação de preço mesmo. Deve ter tido deflação de preço para viagens internacionais, para passeios, para... E a comida do povo, né? Aumentando o preço. Genial esse trabalho que você fez, Gerson, mostrando aí o impacto, né, do aumento de preços nos R$600, né? O que já representa perda, né, para essa população, se a gente for considerar os 600 lá no início e os 600 agora. Então, culpar o pobre pelo aumento do preço, eu não sei nem que tipo de medida a gente deveria tomar com um funcionário público que levanta isso. E, por fim, a quarta questão que eu acho que envolvida essa semana, tratando de alimentos, foi esse anúncio do IBGE, mostrando que o Brasil, lamentavelmente, voltou para o mapa da fome, que, aliás, é uma coisa que a gente já vinha alertando, né? Quando a FAO, eu tive a alegria de representar o Brasil recebendo esse prêmio, né? Eu fui na Assembleia da FAO receber um prêmio, né, que o Brasil recebeu por ter saído do mapa da fome, uma honra, não tem nem como dizer, né, como foi importante. E o que que a FAO dizia? Séries, o que que a FAO dizia? Por que que o Brasil saiu do mapa da fome? É importante a gente lembrar isso, não só para ficar valorizando que a gente saiu do mapa da fome, mas para tentar entender, porque o Brasil virou um case internacional. O Brasil reduziu a fome em 82% em 13 anos. Então, em 13 anos, a gente tinha um problema histórico que era naturalizado. Ah, sempre teve fome. Não, isso sempre foi assim. É impossível mudar. E a gente, com políticas públicas, interviu e alterou uma situação. Reduziu em 82% a população em situação de insegurança alimentar entre 2003 e 2015. 14, na verdade, quando a gente saiu do mapa da fome. Bom, o que a FAO lembra e lista como os elementos que nos levaram a sair do mapa da fome? Um, ter colocado a fome como uma questão estratégica a ser enfrentada pelo governo, ou seja, liderança política, certo?
Esse governo faz o contrário. O que, que o Bolsonaro disse quando foi perguntado sobre a fome? Não tem fome no Brasil. Bom, tá aí os dados do IBGE para mostrar que tem, né? Agora, dizer que não tem fome não resolve o problema da fome, né? Dizer que tem fome significa que eu boto o assunto em cima da mesa e tenho que lidar com ele. Assumo que isso é um problema e construo estratégias para enfrentá-lo. Então, primeira questão, assumir que isso é um problema de natureza política que tem que ser enfrentado. Segunda questão, vocês dois já falaram, acesso. O problema do Brasil não é falta de comida. O Brasil é um grande produtor de alimentos, é um exportador de alimentos, é um dos maiores produtores de alimentos do mundo. O povo passa fome porque não tem acesso, né? Então, quando a gente conseguiu reduzir a fome no Brasil, foi principalmente por geração de 20 milhões de empregos formais, aumento da acima da inflação do salário mínimo, que impacta em aposentadoria, pensões, o próprio salário mínimo, os trabalhadores e assim por diante, aumenta 74% acima da inflação. O Bolsa Família, todo mundo acha que é o Bolsa Família, né? Não, o Bolsa Família é um dos elementos, né? E acesso a alimentos, inclusive fora de casa, como é o caso da merenda escolar, né, que a Séries também tinha dito, né? E antes as crianças comiam aquele biscoito recheado com suco. Quando você fala, não, merenda escolar tem que ser comida de verdade. Criança tem que comer arroz, feijão, verdura, fruta, um frango, né? Então, quando você passa a alterar o padrão alimentar dentro da escola, comprando na agricultura familiar, você garante que essa criança, pelo menos o período que ela está na escola, ela passe até com uma alimentação saudável. Então, ela tem uma cobertura, pelo menos nessa parte do dia. E a quarta questão que a FAO levanta, quer dizer, a terceira, é o fortalecimento da agricultura familiar. Programa de aquisição de alimentos, fortalecimento do Pronaf, cisternas, tem gente que acha que não tem nada a ver com a fome, mas tem, né? Ninguém cozinha um feijão se não tiver água, né? Então, um conjunto de políticas públicas, né? Assistência técnica, tentativa de recuperação da assistência técnica, um conjunto de políticas públicas, ainda que precisaria ter tido mais. E a quarta coisa, CONSEA. Transparência e participação popular. As quatro coisas foram destruídas no governo Temer, três coisas começaram a ser destruídas no governo Temer, continua agora, e a quarta, que é o CONSEA, foi extinto no governo Bolsonaro. A primeira medida do Bolsonaro extingue o Conselho Nacional de Segurança Alimentar. Então, todas essas políticas que tinham motivo, que tinham sido determinantes para que o Brasil saísse de uma vala da fome, foram, na verdade, desorganizadas. Essa rede de proteção foi desorganizada. Isso é o que explica o Brasil ter voltado para o mapa da fome, né? Aumentou a pobreza, aumentou o desemprego, né? O trabalho precarizado. Então, não tem como a gente discutir, né? o debate hoje do arroz e dos R$600 sem a gente enxergar esse processo, que é um processo que já vinha acontecendo. Ele não é um processo novo. Ah, o coronavírus. Não, a gente já vinha num processo de desmonte das políticas públicas, a gente já vinha num processo de aumento da pobreza, de desorganização do mercado de trabalho, portanto, precarização do mercado de trabalho, dos trabalhadores, do salário, e o vírus nos atinge no pior momento da nossa história, né? Onde o Sistema Único de Saúde perdeu dinheiro. Então, os R$600 foi uma luta nossa muito forte no Congresso Nacional, das oposições, depois encampado pelos deputados, para garantir o quê? Para garantir que a população tivesse uma renda mínima para ficar em casa. O governo fez as duas coisas erradas. Foi obrigado a aceitar os R$600 e continuou dizendo: vai para a rua, vai para a rua, vai para a rua. Não é à toa que nós temos essa situação hoje incontrolável, né? Praticamente o Covid virou endêmico no Brasil, né? Vou falar, não tem a segunda onda, não tem a segunda onda, porque nós estamos num platô, né, continuado. E é por isso que nós temos que manter os R$600. Aliás, não só manter os R$600, como projetar o que vem depois dos R$600. Né? E nós temos uma proposta de que a gente valorize o Bolsa Família e garanta que o Bolsa Família, em média, né, ele possa olhar essas diferentes famílias, depois a gente pode falar um pouco sobre isso, se vocês acharem interessante, mas que a gente tenha um Bolsa Família fortalecido, ampliado, que a gente está chamando de mais Bolsa Família, que vai dar, em média, R$600 por família, respeitando aí o número de pessoas, né, garantindo, inclusive, que para algumas famílias ele seja bem maior,
para poder enfrentar essa situação. Agora, a gente também tem que enfrentar as outras, né? Por exemplo, garantir uma atuação que impeça que essa inflação no preço dos alimentos fundamentais continue atingindo a população. Obrigado, falei demais, né, Ellen? Desculpa. Excelente, é sempre muito bom poder te ouvir, Tereza, e as reflexões foram muito complementares, né? Como é cruel a gente ter, e como faz falta um governo que olhe para a vida do povo antes de olhar para o lucro, antes de olhar para qualquer outro interesse escondido, né? Qualquer outro interesse escuso. E como é cruel as pessoas, essas pessoas que a série citou no início, que colocam o lucro acima do direito básico à alimentação, o lucro acima da vida. Então, foram discussões muito complementares feitas aqui. É, nós estamos retransmitindo pelo portal da Fórum, do DCM, do Brasil 247. Agradecer novamente aos nossos parceiros. Nós estamos nos minutos finais. Esse observatório ele tem duração de uma hora. A gente poderia ficar mais um tempo aqui, mas nós estamos nos minutos finais, precisamos nos despedir. Então, eu vou passar aí para as séries, para o Gerson fazerem aí uma fala de 2-3 minutos de despedida, e em seguida para você, Tereza. Tá bom? Séries. Muito obrigada mais uma obrigada, vez. Obrigada, Ellen. Foi um prazer a gente poder participar desse debate tão necessário, tão urgente. Acho que a gente tem esse papel fundamental de ajudar a refletir esse momento com muita seriedade, com muita responsabilidade para com o povo brasileiro, que sem dúvida nenhuma é quem mais tem sofrido os efeitos dessa crise profunda pela qual a gente está vivendo e talvez um dos momentos mais tristes do nosso país. Agravado, obviamente, pela pandemia, mas como bem disse a Tereza, que esse não é o motivo central. A gente vive uma crise muito mais profunda, ela precisa ser revelada para o povo, mas muito mais do que denunciar, a gente precisa buscar, anunciar e construir saídas, porque esse é o sentido de sonhar, acreditar que a gente pode construir um Brasil melhor para os brasileiros e para as brasileiras. E queria encerrar aqui dizendo que, mais do que nunca, o legado de José de Castro está presente na nossa vida, na nossa luta diária, e acho que tem que estar presente também nos nossos sonhos. Então, ele revelou, né, lá desde a geografia da fome, que a gente, infelizmente, não conseguiu superar do ponto de vista estrutural, tanto que retornamos ao mapa da fome recentemente, mas todo o legado, toda a reflexão, todo o acúmulo que ele nos trouxe, nos traz até hoje como proposta de enfrentamento, de diagnóstico e de enfrentamento a toda essa situação gravíssima que é a fome estrutural que a gente vive no nosso país. Eu acredito que esse legado dele está mais presente do que nunca e tem que estar presente nas nossas batalhas e nas nossas ações de agora para frente. Então, agradeço o convite, agradeço o debate e espero que a gente possa seguir buscando caminhos juntos, que esse é o sentido da nossa luta e da nossa existência. Gerson, mais uma vez, muito obrigada. Olha, de nada. Eu queria fazer um comentário a uma dos argumentos que a Tereza usou quando ela falava da alimentação para as pessoas. Eu me lembrei de uma frase do Drauzio Varela, se não me falha a memória, que dizia o seguinte: prefira sempre descascar do que desembrulhar. Simboliza um pouco essa preocupação que você tem com os alimentos processados e os não processados, né? Vamos descascar. Eu queria agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês, de escutar a Tereza, escutar a Séries, e de ver que nós temos condições de poder fazer uma mudança nesse país para acabar com esse tipo de discriminação da população em coisas mais elementares, né? Você tem algumas questões de segurança e soberania que são fundamentais. A segurança alimentar, segurança energética, segurança hídrica e segurança sanitária são vitais para qualquer país que se pretenda ser, né? que tem algum projeto de futuro que pretenda se desenvolver e pretenda ser soberano. E, lamentavelmente, se a gente olhar para qualquer uma dessas áreas, nós estamos, talvez, na pior situação.
da nossa história econômica e social. Então, eu fico por aqui desejando a vocês um bom descanso no fim de semana e até uma próxima oportunidade. Muito obrigada pelas suas contribuições, Gerson. Vamos passar agora para a Tereza fazer sua fala final, sua saudação final. Bom, primeiro, super obrigado aí pelo espaço, pela parceria, Ellen, Séries e Gerson. Eu acho que, assim, terminar sexta-feira à noite, né, tem que terminar com uma mensagem bem positiva. Porque, na verdade, apesar de toda essa situação que nós estamos vivendo, nessa área de alimentação, né, assim como em outras, mas nessa em especial, o Brasil conseguiu um feito. Né? Nós éramos um país marcado pela fome e conseguimos nos tornar referência em algumas políticas. Sabe que tem políticas públicas no Brasil? O Brasil se transformou não só em exportador de commodities, né, mas o Brasil é um exportador de políticas sociais, né, de tecnologias sociais. As cisternas que estão sendo feitas hoje em vários lugares do mundo, o programa de aquisição de alimentos, que é uma invenção do Brasil, a partir, inclusive, da pressão da sociedade civil dentro do Conceia, que hoje é legislação em todos os países da América Central, da América Latina e em muitos países da África. Então, o Brasil se transformou nesse país que conseguiu, partindo de um problema grave, como era a fome e a desnutrição da população, avançar numa construção de políticas públicas, né, a partir, inclusive, dessa parceria com a sociedade civil, que superasse, nós nos transformamos em exportador de políticas sociais. Dois outros exemplos, né, o Guia Alimentar da População Brasileira e o Bolsa Família. Nesses dois casos em especial, o programa de cisternas acabou. O PA também acabou, continua no resto do mundo, mas aqui acabou. E o Guia e o Bolsa Família estão sob ameaça. Eu acho que a população brasileira, nós ativistas, temos que nos dar conta, né, de que foi possível fazer tanto, de que foi possível, né, com a nossa capacidade, alterar essa situação no Brasil. Então, eu tenho muita expectativa, muita esperança, vendo, inclusive, que a movimentação toda que aconteceu essa semana é a favor do Guia Alimentar, que a gente possa avançar para a construção, para a retomada, né, de um modelo de desenvolvimento que seja movido pela inclusão social. Então, boa noite a todos, bom final de semana, obrigado pela oportunidade. Muito obrigada, Tereza. Eu acredito que nós precisamos de um observatório específico para a gente debater o mais Bolsa Família, né? A ampliação do Bolsa Família, para a gente debater essa perspectiva de política social, de preservação do povo brasileiro, de forma mais contundente, de forma a explicar mais qual que é o debate que está por trás disso. É uma outra notícia que tem saído muito na mídia, né? Quais são as políticas desse governo, qual que é a proposta, ele volta atrás, diz que não está propondo, mas a equipe econômica dele assume que está pensando em tirar do BPC, assume que está pensando em tirar dos mais pobres e prejudicar ainda mais a população mais fragilizada. Um governo para o qual o combate à fome e a defesa da vida não é prioridade, não pode dirigir um país como o Brasil, não pode ser o responsável aí por preservar as vidas dos brasileiros e das brasileiras. Agradecer a vocês a oportunidade, nós chegamos às 22 horas, e dizer que até a próxima, até o próximo Observatório da Corona Crise, quarta-feira nós estamos de volta às 21 horas. Muito obrigada a todos e todas que nos acompanharam.